Gostei muito hoje do Dia do Riso, porque isso mostra que a sala de aula não é o único lugar para a gente aprender. Eu gostei muito de mostrar para os alunos que a gente pode aprender de várias formas. E uma dessas formas aqui é o sorriso, como vocês mostraram aqui. Então, eu torço muito para o projeto continuar e abranger mais lugares ainda. Mais importante que tinha na Bíblia, que também tinha um cabelo grande. Eu digo, pois é, mas os três andavam a pé e você vai com a quadra na pé para deixar você ver. Já ganhei umas palmas sem pedir, olha que legal. Isso é o que a gente quer provocar e despertar em vocês durante esse dia todo. E aí, eu queria que vocês aproveitassem muito esse dia, porque vai ser um dia realmente que vocês, quem quer mudar, quem quer realmente entender o que é a vida, vai entender tudo através do mundo. E eu gostei muito da visita de Rocinho Macedo, porque para valorizar o meu capixaba, porque nem sempre os capixabas estão no áudio, porque sempre o Espírito Santo está lá embaixo, ninguém muito fala, quanto é que no clima lá do Jornal Nacional, é raro ouvir falar do Espírito Santo e Vitória. E o humor capixaba tudo. Viver a criatividade foi um estado mais pleno, muita coisa na minha vida foi transformada a partir dessa história de viver criativamente. O Ângelo fotografou! Foi muito interessante essas oficinas que tivemos, que nós observamos que não é só essa aprendizagem, que a gente vê que eles são profissionais, que têm uma vida, que têm problemas, que mesmo assim levam alegria para as outras pessoas. Isso é muito interessante. E me tocou em mim que eu posso fazer melhor no meu trabalho, cada vez mais me esforçar mais e não deixar os problemas me abalarem na minha função. Eu nunca fui o cara de desrespeitar o professor, de xingar o professor, nunca fui desse. Mas eu fazia bagunça na sala de aula, que é bem normal. E eu lembro que a professora falou assim, Jimmy Heckel, desse jeito, você nunca vai ser respeitado. Nunca vai falar para alunos de escola nenhuma. Eu queria rever essa professora e falar, professora, olha. As oficinas que aconteceram hoje foi uma coisa muito motivadora e eu espero que levem isso para todo o Brasil, para todas as escolas, porque é uma coisa muito boa. O cara pegou o negócio assim lá e me convenceu a comprar um bonequinho Mickeyzinho assim, bichinho. Eu falei, caraca, que maneiro, dá para contar a história. Eu fui e comprei, só que o meu Mickey andava certo. E eu achei bastante bacana, como falou assim, hoje é uma semana do Enem, e é uma coisa bem complicada, tá mexendo bastante com a nossa cabeça. E ter alguma coisa assim na escola foi uma coisa meio bastante bacana. Eu vou arrafar pelo senhor todinho.